Fala meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao canal MPF Figures. Eu sou o Marcos e dando continuidade aqui nos nossos reviews da coleção Street Fighter da Planeta de Agostini, eu vou apresentar no vídeo de hoje o personagem Ed, que é a edição de número 66. Beleza? Nós temos aqui a revista do personagem, mais um boxeador, né, no Street Fighter, e aqui a figura do personagem. Beleza? Vamos acompanhar primeiramente aqui a revista. Temos a capa aqui bem legal. Aqui um breve resumo sobre o personagem, né? Um jovem lutador diante da adversidade, a supernova. Aqui um pouco mais sobre a história do Ed, né? Aqui algumas curiosidades falando que ele foi treinado pelo Balrog, né? O Balrog foi o pai adotivo dele. Aqui algumas descrições, né? Data de nascimento 3 de setembro, local de origem desconhecida, altura 1,82m, peso 86kg. E a primeira aparição dele aqui foi no Street Fighter 4 em 2009. Aqui embaixo algumas evoluções, né? Tem uma imagem aqui no Street Fighter 4, acredito que seja algum final de algum personagem. E a imagem dele aqui no Street Fighter 5. Beleza? Aqui nós temos o pôster do personagem, mais um pôster bem legal, né? Ele com a roupa de militar, bem parecido com a uniforme do Bison, né? Bem legal esse boxeador. Muito bonito esse pôster. Continuando aqui, nós temos as técnicas e as capacidades dele. Ele utiliza também, né, a mesma energia que o Bison utiliza, né, o Psycho Power. Aqui ele tem o Psycho Kickboxer. Tem a técnica principal dele aqui abaixo, as esferas sombrias. No lado de cá, nós temos o combo devastador, do céu ao chão e a prisão mortal. Utilizando aí a mesma energia que o Bison utiliza. E aqui um pouco mais sobre a história do Street Fighter, nesse caso, a história de Street Fighter volume 2. Bem legal, nós temos aqui a imagem do Bison, abaixo aqui o Seth. E o Ryu aqui do lado direito. Beleza, pessoal? Vamos acompanhar aqui agora a figura do personagem, tá? Eu vou aproximar aqui a câmera um pouco. É isso aí. Olhando aqui, então, para a figura, podemos ver que a figura ficou bem legal, né? A pose dele aqui tá bem bacana. Ele com o uniforme aí da New Shadaloo, né? Que é a organização que ele fundou. Uniformezinho militar, bem bonito. As cores do uniforme tá bem legal, ó. Fazendo o giro aqui para vocês verem. Ó, a figura chama bastante atenção, tá? Bem bacana mesmo, a musculatura aqui do braço, ó, como ficou legal. As luvas, bem pintada também, as duas aqui, ó, ficou bem legal. Ó, o rosto tá bacana. O cabelo dele ali também tá legal, ó. Bem trabalhadinho. O uniforme tá muito bacana, bem bonito, tá bem pintado também. Ó, os detalhes aqui da calça também tá bem legal. Mostrando aqui um certo movimento, né? Umas dobras da calça ali. A bota também tá bem legal também. Realmente a figura foi muito bonita, tá? Realmente nada a reclamar dessa figura. Gostei bastante, tanto da pose, da pintura, do rosto. Achei muito legal essa figura aqui. Beleza? Nós temos aqui o nome Ed. E a assinatura aqui da Capcom. Tranquilo? Eu vou colocar a figura para girar aqui para a gente acompanhar um pouco melhor os detalhes da peça, beleza? Yeah, yeah, yeah.
chemical catalyst rattling ever hazardous. Subdued by all my memories, but never been a pacifist. So quick to put up the fists, it's hard to resist, but I just might lose control. So shoot, and I never do miss. I gotta take risk if I wanna have it all. So let go of the poison, the venom I'm sinning. I'm sinning, the voices are spinning with the visions all written. Got the pictures of my prophecy, develop my philosophy. Woke up in the morning, told the world to get back off of me. Yeah, and still the nightmares creeping up at night. I'm a fragment in the mirror, seeing black and white. É isso aí, meus amigos, finalizamos aqui mais um review. Nesse vídeo eu apresentei para vocês o personagem Ed, que foi a edição de número 66 da coleção Street Fighter da Planeta de Agostini. Beleza? Eu espero que vocês tenham gostado do review. Se gostou, já deixa o like para me dar aquela força, tá? Se inscreve aqui no canal também se você ainda não é inscrito. No próximo vídeo eu vou apresentar para vocês a edição de número 67. Beleza, pessoal? Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!